Meus caros irmãos e irmãs, a minha saudação fraterna de paz e alegria. A quaresma, ela nos traz uma proposta para visualizarmos a virtude da simplicidade em nossa vida. E o que é a simplicidade? Que outra coisa não é a não ser o despojamento do nosso próprio eu em função da glória de Cristo. É a nossa identificação com o ser de Cristo na sua experiência terrena. A simplicidade é a kenosis. É quando nós tiramos as escamas do pecado e levamos uma vida livre de todo tipo de imposição da vaidade, das preferências do próprio eu. Existe como que dentro de nós uma capacidade para nos exaltarmos muito grande em tudo e por tudo, inclusive nas coisas de Deus. Existe dentro de nós uma espécie de mola impulsora para uma ilusão de sermos o que nós não somos. De maneira que a simplicidade é como um farol luminoso que mostra a nossa própria realidade. Na nossa comunidade, nós temos um voto chamado, já falei aqui, da fuga das honras. Esse voto, ele é muito importante na nossa trajetória, do nosso carisma, porque ele nos ensina a ver as coisas como elas são e a nos vermos como nós somos, nem mais nem menos. Esse voto de fuga das honras nos dá a capacidade de vermos a vaidade, o orgulho, não é? Em coisas que são da prática cristã, das coisas que são e devem ser testemunho eclesial. Então, a vaidade, né? A colocação do nosso eu em evidências, a manifestação clara das nossas qualidades, a hiper, super valorização do nosso eu na nossa comunidade não combina com esse voto que nós fazemos. A simplicidade é o contrário do orgulho, é o contrário da vaidade, dos interesses pessoais. Ela nos coloca no patamar de igualdade com os outros. Ela nos nivela, digamos assim, nos coloca no nível. Porque a simplicidade vai nos fazer encontrar o nosso lugar no corpo místico de Cristo e aí produzirmos os frutos da graça. Uma pessoa simples é uma pessoa descomplicada. É uma pessoa com quem nós temos uma boa relação. É uma pessoa que não cria problemas para a comunicação. É uma pessoa que não cria problemas para a vida em comunidade. Né? Por quê? Porque ela sabe exatamente o seu lugar no plano de Deus. Ela sabe o seu lugar na igreja. Ela sabe o lugar dos dons que recebeu, que não lhes pertence por direito, mas por graça e misericórdia. Então, a melhor coisa é conviver com uma pessoa simples. Não estamos falando simplória, mas simples. Nós precisamos chegar ao conhecimento de quem nós somos para atingirmos a simplicidade. Você pode me perguntar, irmão Emanuel, que características uma pessoa, né, já demonstra de ter simplicidade? Justamente isso, a visão do que ela é, o conceito de si mesmo. A preocupação constante com o seu ser social, o seu ser eclesial, a visão que ela tem do outro, das realidades do mundo, das realidades da igreja, das realidades da família, como ela se coloca junto aos outros, como ela se comporta em conjunto, como ela dá testemunho de Cristo e não atrai para si as atenções, e não quer para si os louvores, e não deseja para si a aglomeração, digamos assim, de interesse alheio, mas é um serviço pessoal pela causa de Cristo. Para nós que levamos vida consagrada, isso se faz base, isso se faz conteúdo necessário, porque a pessoa consagrada é chamada a um profundo despojamento de si mesmo, como eu disse, a kenosis. Quando nós estudamos a pessoa de Jesus, a sua humanidade, nós temos dois elementos, Jesus pré-pascal e o Jesus pós-pascal. Então entendemos que o Jesus pré-pascal é aquele que se fez homem, o Verbo, e habitou entre nós, que sofre em seu corpo, com exceção do pecado, os sofrimentos humanos,
os condicionamentos humanos. Jesus foi odiado, perseguido, maltratado, vilipendiado, observado. Como que conduzido, porque havia uma pressão sobre o povo muito grande e teve momentos que Jesus teve que dizer, antecipar o projeto do Pai. Teve momentos que Jesus vai lamentar e vai dizer, por favor, acreditem pelo menos pelas obras que eu faço. Isso é um desabafo de Jesus, da sua humanidade. Então, o modelo do equilíbrio humano está na humanidade de Jesus, né? No homem que ele foi consciente da sua humanidade. E, no entanto, não vem na pujança de um ser divino, não tem o aspecto de um faraó sagrado, ele não vem para oprimir porque é Deus, nasce na manjedoura, vive na carpintaria com São José, por 30 anos oculto até os milagres das bodas de Caná, mas 3 anos de ministério, dentro de uma tribulação social que o massacrou na cruz. E esse homem é simples. E ele distribui simplicidade nos seus gestos e palavras. E ele ensina simplicidade a seus apóstolos, seus discípulos. Quando você vê as cartas de São Paulo, nós percebemos que mesmo São Paulo, tendo convertido, ele ainda manteve um pouco daquele, né, jargão da cidadania romana. E São Paulo, quando fala, ainda ele vai demonstrar um pouco do homem velho. Em Gálatas 2:20, São Paulo diz, já não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim. Porém, nós percebemos embates de São Paulo com São Pedro. Nós percebemos dissonâncias. Então, a simplicidade é justamente a localização daquilo que em nós pode prejudicar a boa convivência, a comunhão fraterna com o nosso próximo, a respeitabilidade, não é, do nosso próprio batismo. A simplicidade tira de nós querer nos avantajar, querer nos sobrepor, desejar que todos os holofotes recaiam sobre meus atos, atitudes e procedimentos. É um escondimento na pessoa de Jesus. Para isso, Nossa Senhora é o nosso modelo também preferencial. Eis aqui a serva do Senhor. Ela tinha acabado de escutar que ela era a mãe do Salvador e ela vai dizer, eu sou a escrava, a serva, que não tem vontade própria. Por isso, caros irmãos, a quaresma vem nos pedir simplicidade. Vem nos propor tirarmos de nós etiquetas de valor. A quaresma vem nos propor identificar o nosso eu com os movimentos do eu de Cristo. Os nossos batimentos com os batimentos do Sagrado Coração. Hoje que é a primeira sexta-feira do mês de abril. Não é? Hoje há uma brincadeira quase que normal, que é o dia da mentira. E às vezes se aplicam às pessoas verdadeiras situações vexatórias. Mas o cristão vive na verdade. Em todos os dias do ano. Não há um dia para mentir. E essa verdade vem como graça. Portanto, o nosso abraço fraterno e as nossas orações e a nossa reflexão para hoje. Irmão Emanuel Maria, consagrado da comunidade Christus Dominus.